Olá pessoal, muito bom dia nessa sexta-feira, dia 17 do 11, 10 horas da manhã. Muito prazer estar aqui com vocês novamente, sejam todos bem-vindos. Quem estiver aqui nos assistindo ao vivo, pode mandar o seu bom dia aí no nosso chat. Hoje nós vamos fazer a nossa última revisão, a revisão de direito administrativo e direito financeiro. Nossa prova chegou, né? Próximo domingo. Espero que vocês estejam aí. Eu sei que estão cansados, né? Ficam agora no momento de acho que vai dar certo, acho que não vai dar certo, mas o importante agora nessa etapa final é vocês continuarem fazendo o trabalho de vocês, continuarem estudando, tá? Continuarem participando das aulas. Se você é aqui de Goiânia ou da região aqui, já faço meu convite para amanhã, porque nós estaremos juntos lá no nosso bate-bola, o tradicional evento de véspera, revisão de véspera, né? Eu falo que quem passa na prova não é só quem estuda, mas também quem revisa. Por isso, agora você tem que se dedicar muito para revisar. Eu sei que às vezes você fala, nossa, eu vou estudar de novo, mas é igual assistir um filme repetidamente, né? Quando você pega aquele mesmo filme e assiste várias vezes, pode perceber como a cada vez que você assiste, você capta uma cena nova, entende um diálogo de uma maneira melhor, faz uma verificação de um detalhe da cena que você não tinha percebido. Então, assim, é extremamente relevante você revisar. Se você soubesse da importância que a revisão tem, você daria mais, talvez, valor a ela. Então, revise, tá? Então, amanhã, 8 horas da manhã, começará o nosso super evento de revisão do Proordem Goiânia, tá bom? Estarei com vocês em administrativo, tributário e financeiro. Já foi liberado os horários, então dê uma olhadinha lá no Instagram do Proordem, depois eu posto também no meu Instagram, tá bom? Sejam bem-vindos, então. Natália, que deu bom dia aqui, Rainara, que também deu bom dia. É um prazer estar com vocês. Vamos lá, então, pessoal. Aqui as minhas apostas para o exame 39, né? Levando em consideração o que já foi cobrado nas últimas provas, levando em consideração o que foi cobrado na última segunda fase, eu faço aqui um mapeamento do que a prova pode te perguntar. Eu vou começar com o administrativo e depois eu finalizo com o financeiro, com os nossos pontos principais, tá? Toda a prova, um tema que cai muito dos doutores, são princípios, né? Princípios nada mais são do que o modo de agir da administração, né? Diferente do particular, que ele tem uma certa liberdade de agir, afinal ele só não pode fazer aquilo que a lei proíbe, a administração pública ela tem um viés muito mais legalista, ou seja, ela só pode fazer o que a lei permite. E dentro desse universo do que a lei permite, que é o que a gente chama de princípio da legalidade, né? Agir dentro da lei, agir dentro da lei, a administração ela também precisa agir com outras regras de comportamento, né? Então não basta só agir dentro da lei. A administração precisa agir com moralidade, com publicidade, com motivação, né? E respeitando sempre o contraditório e a ampla defesa. Doutores, o que eu acho que pode vir na sua prova com relação ao princípio da legalidade é a autotutela. Você não pode esquecer que, apesar da administração ter que agir dentro da lei, ela é formada por humanos. Então, o que que pode acontecer? Um equívoco, um erro. Independente se ele é intencional ou não, a administração ela erra. E aí, o que que a prova vai te perguntar? Imaginando que a administração praticou um ato ilegal, ou seja, ao invés dela agir dentro da lei, ela agiu fora da lei. Nessa hipótese, se ela agiu fora da lei, o que que tem que acontecer com o ato? O ato precisa ser anulado. Não esqueça que a anulação tem L. L de legalidade, tá? A prova, gente, ela gosta muito de brincar com os temas anulação e revogação, tá? Então não esqueça que toda vez que a prova falar um vício insanável, toma atenção nos seus ouvidos, vício insanável, vício fora da lei, então você vai dizer que aquele ato precisa ser anulado. Ao contrário da revogação. A revogação não é que o ato foi praticado fora da lei. O ato foi praticado dentro da lei, mas não tem mais interesse público. Aquele ato que foi praticado, que naquela época tinha interesse público, hoje não tem mais. Você percebe que o interesse público ele é mutante. Cada vez que a administração ela se depara com novas situações, novas circunstâncias, ela pode mudar o interesse público sem problema nenhum. Por isso, meus amigos, anulação, vício de legalidade. Revogação, mudança do interesse público. Então a prova vai te dar dicas no enunciado. Ela vai dizer que o ato foi praticado fora da lei. Ela vai dizer que o ato foi praticado com vício insanável. Aí você já sabe que é vício de lei, portanto, o ato precisa ser anulado. Não esqueça disso, tá? Outra coisa importante é o prazo para anular. Aqui, doutores, nós estamos falando de um prazo de 5 anos, tá?
prazo de 5 anos para anular. E esse prazo, não esqueça, é um prazo de decadência. 5 anos para anular e esse prazo ele é de decadência, não é de prescrição, tá? Porque aqui não precisa entrar com uma ação na justiça para anular o ato. A própria administração, por ela ter autotutela, ela mesma pode anular os atos que pratica, tá bom? Seja bem-vindo, Clodomir. Fique à vontade, começamos agora. Agora, pessoal, revogação não tem prazo, tá? Não tem prazo. Agora, imagine que a prova de amanhã, a prova de domingo, diga assim. Supondo que a pessoa que requereu o ato administrativo, por exemplo, foi tomar posse num concurso público. Você já deve lembrar que quando você vai tomar posse num concurso, você precisa apresentar os documentos que comprovam a sua escolaridade, prova a sua quitação eleitoral, comprova a sua quitação militar. Então, quando você vai tomar posse num concurso público, você precisa ter todos os documentos em ordem, organizados, em dia. Doutores, vai dizer o enunciado que a pessoa apresentou um diploma falso. Vai falar no enunciado que quando o candidato aprovado foi tomar posse, como ele não tinha o certificado de formação escolar, ele apresentou um documento falso. Nesse caso, qual que é o prazo que a administração tem para descobrir que o diploma é falso? Qual que é o prazo? Você vai responder que não tem prazo. Sabe por quê? Porque a pessoa estava de má fé. Quando o indivíduo beneficiário do ato administrativo, que nesse caso é o candidato aprovado, está de má fé, nós não vamos aplicar o prazo de 5 anos, tá? Então, muito cuidado com a anulação, que em regra tem prazo de 5 anos, porém, se a pessoa, o beneficiário do ato, estiver de má fé, nós não vamos aplicar o prazo, tá? Outro detalhe importante é que mesmo a administração podendo rever os próprios atos que pratica, que é o que nós chamamos de autotutela, isso não impede que o Poder Judiciário também possa enfrentar uma discussão sobre o tema. Lembre-se que o judiciário, ele só age por provocação, ele não age de ofício. Então, o que, eu posso fazer? Eu posso entrar com uma ação na justiça para questionar a ilegalidade do ato, tá? Então, uma das minhas apostas para sua prova é essa súmula 473 do Supremo. Súmula 473, que diz que apesar da administração poder rever os atos que pratica, isso não impede que o Poder Judiciário seja cobrado também sobre o mesmo ato, tá bom? Por isso que o Poder Judiciário pode se intrometer nos atos praticados pela administração pública, tá bom? Muita atenção, pessoal, a legalidade, autotutela, cai de maneira, sim, muito frequente na sua prova de primeira fase, tá bom? Outro tema que eu estou apostando na sua prova com relação à moralidade. Ah, deixa eu só lembrar de uma coisa importante, tá? Doutores, não esqueça que esse prazo de 5 anos aqui, ó, esse prazo de 5 anos é um prazo que vale para a União. Se o Estado ou o município tiver lei própria, nós aplicamos o prazo da lei própria, tá bom? Então, esse prazo de 5 anos é um prazo previsto na lei federal, então só vale para a União. Agora, se o Estado de Goiás, o Estado de São Paulo, o município de Goiânia, o município de Anápolis tiver regra própria, aplica a regra própria. Mas agora guarde comigo, nunca pode ser maior que 5 anos. Por um princípio da isonomia, o prazo de 5 anos é o máximo que é o prazo que eu posso esperar. Em São Paulo, por exemplo, o prazo era de 10 anos para que a administração pudesse anular os atos que pratica. O Supremo falou que não pode. O prazo máximo é 5. Então pode ser 4, pode ser 3 anos, pode ser 2? Pode. Só não pode ser maior que 5, tá bom? Quem vai estabelecer isso é a lei local. E se não tiver lei local, a gente aplica o prazo regra, que é o prazo de 5 anos, tá bom? Agora, feita essa observação, com relação ao princípio da moralidade, o que, pode cair na nossa prova? Súmula vinculante 13. Sabe o que, trata a súmula vinculante 13, meus amigos? Trata do nepotismo, tá? Essa é uma prática muito comum na administração pública, tanto é que virou súmula vinculante, né? Você aprendeu lá em Constitucional que toda vez que o Supremo dá uma decisão reiterada, uma decisão frequente sobre a mesma matéria, ele cria uma súmula vinculante. Para que toda hora não fique chegando processos lá, ele cria uma súmula vinculante. E o que, diz a súmula vinculante 13? Abre os seus ouvidos. É proibido contratar parente. A administração ela não pode fazer contratação de parentes, porque isso viola o princípio da moralidade, tá? Por melhor que seja a pessoa, por mais técnica, qualidade, isso viola o princípio da moralidade. Então, não pode contratar parente, tá bom? Nem grau de parentesco direto
entre a pessoa do nomeante e o nomeado, e nem grau de parentesco cruzado, né? Então não pode, tá? Contratação de parentes é proibido para esses cargos comissionados, né? Esses cargos que não precisam de concurso público, chamados cargos ad nutum. Pedro, o que significa essa expressão ad nutum? Significa livre nomeação e livre exoneração. Então é muito comum que esses cargos públicos de livre nomeação e livre exoneração, eles acabam colocando parentes, amigos, né? Pessoas que fazem parte do grupinho. Lembre-se, o Supremo disse que cargos comissionados não podem ser preenchidos com parentesco, até o terceiro grau. Agora veja, tem uma exceção, hein? Guarde isso, tem uma exceção. Cargos políticos. O que são cargos políticos? Cargos de ministros de Estado, ministro da Saúde, ministro da Educação, ministro da Cultura, ministro da Agricultura. Esses ministros que o presidente da República nomeia podem ter grau de parentesco. Tá bom? Eles, claro, têm que ter conhecimento técnico na área que eles vão atuar. Não pode um engenheiro assumir o Ministério da Saúde, né? Não pode um médico assumir o Ministério da Cultura, porque não há conhecimento técnico. Mas pode ser parente? Pode, porque isso é considerado um cargo político. E cargo político pode nomear parente. Uma outra questão também, em âmbito estadual e municipal, são os secretários, né? Secretário da Saúde, secretário da Cultura, secretário da Educação. Esses secretários que são subordinados diretamente ao prefeito em âmbito municipal e ao governador em âmbito estadual, pode ser contratado com grau de parentesco. Sempre tem que ser bom no que faz, né? Ter conhecimento técnico, mas pode ser parentesco. Por quê? Porque é considerado cargo político. Em âmbito federal, nós chamamos de ministros. Em âmbito estadual e municipal, nós chamamos de secretários, tá bom? Rodrigues de Moraes, seja bem-vindo também, tá certo, pessoal? Então, ó, essa é a ideia do princípio da moralidade com o nepotismo. Toma cuidado com a sua prova, tá? A publicidade, você sabe que é a regra, né? A publicidade é a regra. Mas, Pedro, sempre o ato vai ser público? Sempre eu vou ter que publicar no Diário Oficial? Sempre não. Uma dica que eu dou na sua prova é tome cuidado com essas expressões. Sempre, nunca, jamais, né? Essas palavras, assim, elas levam à invalidade da questão, tá? Publicidade é a regra, mas toda regra tem exceção. Então, eu preciso que você lembre, na hora da sua prova, do artigo 5º, inciso 10, e do artigo 5º, inciso 33 da Constituição. 5º, inciso 10, e 5º, inciso 33 da Constituição. Por quê? Porque ele fala sobre o chamado sigilo em casos que envolvem intimidade, né? A intimidade, a honra, a imagem do indivíduo, são chamados pelos civilistas direitos da personalidade, e isso está no inciso 10 do artigo 5º. E o inciso 33, ele fala, olha, a regra é que sim, tenha sim publicidade, porém, se for prejudicar o sigilo, né, a publicidade for prejudicar a segurança nacional, a segurança da sociedade, eu posso sim colocar informação em sigilo, tá? Então, se a prova disser que o ato praticado pela administração foi sigiloso, com a justificativa que feria a intimidade da autoridade pública, ou que a divulgação dos dados poderia prejudicar a integridade da população, a segurança nacional, pode ser sigiloso, sim, porque é uma exceção ao princípio da publicidade, tá? Agora, não se esqueça que esse sigilo jamais é perpétuo. Esse sigilo não é para sempre. Ele tem um prazo de duração que depende do que eu estou protegendo. Se eu estou protegendo intimidade, 100 anos. Se eu estou protegendo segurança nacional, segurança da população, até 25 anos, tá bom? Então não se esqueça que esse sigilo nunca é para sempre. O sigilo, ele é tratado na exceção, e quando for exceção, tem prazo para acabar, tá bom? Outra coisa importantíssima é o princípio da motivação. O princípio da motivação, ele guarda interesse lá no artigo 50, parágrafo 1º, gente, da lei 9784 de 99. E ele é um princípio super tranquilo. O que ele estabelece? Que toda vez que a administração for contratar, for demitir, for fazer algum ato administrativo, ela precisa justificar, ela precisa explicar. Vai vender um bem público? Tudo bem, pode vender, mas justifica. Vai fazer um concurso público? Tudo bem, justifica.
Sempre que a administração for praticar um ato, ela precisa justificar. Essa é a ideia da motivação. É dar uma explicação, justificar. Vou receber uma multa de trânsito. Me explica que dia que foi, qual foi o horário, que carro que eu estava. Toda essa explicação, esse detalhamento, é o que nós chamamos pela doutrina de princípio da motivação. Agora, o que a prova vai te perguntar, já que isso todo mundo sabe? Ela vai te perguntar a exceção. É isso que a prova vai te perguntar. Quando que eu não preciso motivar? Preste atenção. Portaria de instauração do PAD. Portaria de instauração de um PAD. Uma portaria de instauração de um processo disciplinar não precisa ser motivado. Então, caso você é funcionário público, você vai ser investigado por uma conduta indisciplinada, né? Você vai ser investigado por uma denúncia, essa portaria que vai instaurar esse processo de investigação, ela não precisa do detalhamento. Basta uma explicação breve dos fatos, tá? Então, a portaria de instauração do PAD, ela não precisa ser detalhada. Ouça o que eu estou te dizendo agora. Isso vai cair na sua prova domingo. Então, preste atenção. Portaria de instauração do PAD não precisa ser detalhada. Pedro, como é que você sabe que vai cair? Doutores, eu não sei explicar, só sei que eu sei, tá? Sinto um negócio aqui, então vai cair. Portaria de instauração do PAD. Domingo nós vamos comprovar isso. Então, abra os seus ouvidos, tá bom? Portaria de instauração do PAD, ela não precisa de motivação. Outra situação que não precisa de motivação, tá? Essa caiu, mas eu vou falar. Essa já caiu, mas eu vou falar. Que é nos casos de exoneração, né? Se eu vou exonerar ad nutum, o que é exoneração ad nutum? São aqueles cargos, lembra? De livre nomeação e livre exoneração. Se eu for exonerar um funcionário meu de livre nomeação e livre exoneração, olha o que diz a palavra, livre. Livre vem da ideia de liberdade. Eu não preciso justificar. Portanto, exoneração ad nutum não precisa de justificativa, tá? Pedro, e se a justificativa for falsa? Porque você disse que não é obrigado a justificar. Mas e se eu justificar e a justificativa for falsa? O ato é nulo pela teoria dos motivos determinantes, tá? O ato vai ser nulo pela teoria dos motivos determinantes. Não pode justificar de maneira falsa. Se justificar com mentira, o ato tem que ser anulado, tá bom? E por último, para a gente encerrar esse assunto importante, contraditório e ampla defesa. Aí eu quero destacar aqui para vocês algumas súmulas que eu estou apostando para sua prova, tá? Súmula vinculante 5. Não esqueça que, para exercer em âmbito administrativo seu contraditório e sua ampla defesa, você não precisa contratar advogado. O advogado, ele é facultativo no processo disciplinar, num processo de investigação administrativa, numa sindicância. Contrata advogado se você quiser. Outra coisa importante, súmula vinculante 21. Eles não podem exigir nenhum tipo de pagamento, nenhum tipo de taxa para que você possa reclamar em âmbito administrativo. Pedro, eu recebi uma multa de trânsito, quero ir lá no Detran reclamar. Eu sou obrigado a pagar alguma coisa? Não. A súmula vinculante 21 proíbe que a administração pública use como desculpa para receber a sua reclamação algum tipo de pagamento, algum tipo de taxa de depósito prévio. É proibido de acordo com a súmula vinculante 21. Outra coisa importante para a sua prova. Quando você estiver exercendo o seu contraditório e a sua ampla, olha só, ampla defesa, súmula 591, você pode se valer de todos os meios de prova em direito admitidos, inclusive prova emprestada. Você pode colher provas de outros processos, processo criminal, processo civil, não importa. Você pode usar as provas que foram usadas em processos antes, em outros processos, para alimentar o seu processo disciplinar, o seu processo administrativo, tá? É admitida ampla comprovação. Súmula 591, tá bom? Então, muita atenção ao princípio do contraditório e da ampla defesa, que é um dos maiores direitos constitucionais. Então, por isso que a prova gosta bastante que você conheça os seus direitos como advogado para você defender o seu cliente, quando o seu cliente, no seu nome, em seu nome, for defender o contraditório e a ampla defesa dele. Tá bom? Legal, pessoal. Outra coisa importante que eu estou aqui apostando para sua prova são bens públicos. É um tema que sempre a FGV pergunta. A FGV ela tem um gosto especial sobre bens públicos, então eu quero que você não se esqueça que no Brasil, o que define se o bem público é público ou não é a titularidade. Repete comigo aí na sua casa, onde você está me assistindo, qual que é a pergunta que eu tenho que fazer
para eu saber se onde você está é um bem público ou não? Você tem que perguntar quem é o dono. Lá na prova, você vai fazer essa pergunta. Quem é o dono desse patrimônio? Quem é o titular desse patrimônio? E aí, se a sua resposta for que o dono é uma pessoa jurídica de direito público, então isso significa que o dono, que esse bem é um bem público. Toda vez que eu perguntar quem é o dono, então você vai dizer que isso é um bem público. Tudo bem? Um bem público. Ó, uma perguntinha que eu quero fazer para vocês. Vamos ver se vocês estão afiados, né? Se a prova perguntar domingo, pode vender, preste atenção, pode vender bem público? Qual seria a sua resposta? Pode vender bem público? Marca aí no chat, vamos ver se vocês estão afiados para domingo. Pode vender bem público? Antes de responder essa pergunta, enquanto vocês aqui se manifestam, lembre-se que bens públicos, eles são indisponíveis. E todos os patrimônios que pertencem às pessoas jurídicas de direito público, ele tem uma característica em comum, ele é indisponível. O que isso significa? Não pode usucapir, não pode penhorar, não pode pedir bloqueio judicial e não pode onerar. O que é onerar? Ah, não pode dar em garantia, não pode fazer uma hipoteca, né? Toda vez que você pensa em bem público, ele não pode ser usucapido por um particular, ele não pode ser bloqueado judicialmente por um juiz, e ele não pode ser dado em garantia. Aproveitando que a gente vai falar de direito financeiro, Pedro, os poderes, os entes políticos, os entes públicos, podem pedir empréstimo? Claro que podem. Igual você, né? Eles podem pedir empréstimo. Só que quando a empresa, né, o banco, for emprestar dinheiro, eles podem exigir que o banco dê alguma garantia, algum bem público, que caso a dívida não seja paga, o bem público vai ser usado para pagamento do empréstimo? Não pode. Porque os bens públicos são indisponíveis. Lilian, parabéns. A Lilian e o Marcos responderam corretamente. Depende. Em regra, pessoal, eu não posso vender bem público. Porque só pode vender bem público se ele for dominical. O que é um bem público dominical, meus amigos? É aquele bem público que está sem uso, né? Uma ambulância quebrada, um computador que está em desuso, uma mesa danificada, um terreno vazio. Então, quando a administração tem um patrimônio que não interessa mais, ela justifica, lembra do princípio da motivação? Ó, ela justifica e pode vender. Só que ela não pode vender para qualquer um, meus amigos. Não pode vender para qualquer um. Ela tem que fazer licitação, licitação. E qual é a modalidade de licitação? Leilão, tá? A modalidade de licitação tem que ser leilão. Quem vai ganhar? Quem dá o maior lance. Quem pagar mais pela propriedade pública é que vai arrematar o bem. Porque propriedade pública não pode ser vendida para qualquer um. Tem que ter leilão, tá bom? Agora veja, pessoal. Vamos imaginar que o estado de Goiânia, estado de Goiás, perdão, tem algumas cadeiras aqui quebradas. Não é que elas estão quebradas, estão antigas. E aí a prefeitura de Goiânia pede como doação essas cadeiras. Olha essa pergunta domingo, presta atenção. Estado de Goiás tem cadeira sobrando. Aí o município de Goiânia pede como doação essas cadeiras. Nesse caso, pode doar? Pode, pessoal. Porque é uma doação entre entes públicos. Entre pessoas jurídicas e direito público. Quando eu vou fazer uma doação para pessoas jurídicas e direito público, basta eu justificar e eu posso fazer a entrega direta. Isso é o que nós chamamos de dispensa de licitação. Eu não preciso licitar porque eu estou doando para outra pessoa jurídica de direito público. Agora, se a prova falar que ele vai doar para uma empresa privada, que ele vai doar para uma associação, não pode, tá? Tem que fazer licitação. Estamos bem? Que bom, pessoal. Então, se cair domingo, você já sabe o que responder essa pergunta. Olhe se o bem é dominical, porque se não for dominical, não pode. Agora, se for, pode, desde que justifique o porquê que está vendendo e faça a licitação na modalidade leilão, em que quem vai arrematar é aquele que oferecer o maior lance. Para a gente encerrar esse tema, tome cuidado que quando se tratar de bem imóvel, né, um terreno, uma casa, um apartamento, é necessário autorização legislativa, tá? A lei de licitações estabelece que é necessário ter uma autorização legislativa. Bem móvel, cadeira, mesa, carro, não precisa.
Agora, bem imóvel precisa, em decorrência da Lei 14.133, que é a nossa querida lei de licitação, né? Eu sei que você deve estar pensando agora, querida só para você, né? Mas é querida para você também, porque você tem que saber ela na prova, senão pode dar ruim, tá bom? Obrigado aí o pessoal que participou. É isso aí, pessoal. A gente vai aprendendo aqui juntos para arrebentar na prova domingo. Outro tema que eu tenho aqui uma certa impressão de que vai cair é o tema desapropriação, né? Lembre-se que todos têm direito à propriedade, mas a Constituição não tirou o direito do Estado exercer um poder sobre a sua propriedade. Mesmo que a propriedade seja privada, mesmo que a propriedade pertença a um particular, o artigo 5º, inciso 24, diz que pode sim haver a desapropriação. Em suma, o que é a desapropriação? É o Estado pegando o patrimônio que é seu. É o Estado transferindo para ele a titularidade. O patrimônio é seu, sua casa, seu terreno, mas a prefeitura vai chegar aí e falar, me dá, eu preciso dela. E você vai ter que dar, porque o artigo 5º, inciso 24, apesar de reconhecer que todos têm direito à propriedade, ele também permite que o Estado possa pegar a sua casa. Em que hipóteses? Bom, a chamada desapropriação comum ou desapropriação ordinária, a justificativa vai ser atender interesse público ou interesse social. Ah, nós vamos fazer um programa de habitação popular. Já ouviu falar na Minha Casa Verde Amarela, Minha Casa Minha Vida, né? Não importa o nome que o governo dê, né, do programa. Mas o que é isso? Habitação popular. Dar terra para quem não tem terra. Isso seria uma desapropriação para cumprir um interesse social. Agora, se o governo quiser construir uma escola, um posto de saúde, ampliação de uma rodovia, nós vamos dizer que essa desapropriação comum é por interesse público, tá bom? Não se esqueça que aqui todos os entes federativos podem te desapropriar. União, estados, DF, municípios. E o particular vai receber uma indenização. Olha que coisa maravilhosa. Ele vai receber uma indenização em dinheiro. É uma exceção, né, ao regime de precatório. Aqui, o particular vai receber uma indenização em dinheiro. Agora, galera, o que mais cai na prova é a desapropriação extraordinária. Toda vez que você lembrar que na prova disser que o dono, o proprietário, não cumpre a função social, proprietário não cumpre a função social, você vai dizer que essa desapropriação é uma desapropriação extraordinária. Por que eu estou desapropriando? Porque ele não cumpre a função social. E aí, o que a Constituição fez? Se o imóvel for urbano, quem vai fazer isso é o município. Se o imóvel for rural, quem vai fazer isso é a União, tá? Então, se a propriedade for urbana, você tem uma casa num local urbano que não cumpre a função social, é o município que vai te desapropriar. Se a prova falar que o imóvel é rural, uma fazenda, quem vai desapropriar é a União, tá? Agora, o que a prova mais gosta de questionar é a forma de indenização. Porque eu falei para vocês que na desapropriação comum, a indenização vai ser em dinheiro. Já na desapropriação urbana, vai ser títulos da dívida pública, títulos da dívida pública, e no caso do rural, títulos da dívida agrária. Títulos da dívida, lembra? Rural, lembra? Agra, agro, né? Agronegócio. Então, dívida agrária. Galera, essas associações parecem bobas, mas na hora da prova, elas te ajudam, porque você fixa quando você faz essas associações, né? Eu me lembro que quando eu estudei Direito do Trabalho, olha como essa associação funcionou tanto que eu lembro até hoje. Pode ser que ela funcione para você, né? Eu lembro que eu tinha dificuldade de entender a diferença entre suspensão do contrato de trabalho e interrupção do contrato de trabalho. Eu sempre ficava na dúvida. Eu falei, Pedro, eu preciso decorar isso de alguma forma. Porque na primeira fase, gente, é decorar. Por mais que você não entenda, você tem que decorar. E aí eu falei, bom, suspensão tem S de sem salário. Então toda vez que o empregado fica sem receber salário, isso é suspensão do contrato de trabalho. Agora, se ele para de trabalhar, mas recebe salário, isso é interrupção do contrato de trabalho. Suspensão tem S de sem salário. Interrupção não tem S, então recebe salário, né? Então, no caso, por exemplo, quando ele faz lá, ele tem uma situação de um acidente, acidente de trabalho, os primeiros 15 dias ele vai ficar sem trabalhar, mas quem paga? Quem paga é a empresa. Então, é um caso de interrupção do contrato de trabalho. Porque ele fica sem trabalhar, mas ele recebe salário.
Então, isso é interrupção, não é suspensão, porque suspensão é sem salário. Isso me ajudou a marcar. Então, aqui, ó, voltando para a nossa matéria, lembra que rural lembra agronegócio. Então, é títulos da dívida agrária. Agronegócio, dívida agrária. Agora, se a propriedade é urbana, aí é dívida pública, tá bom? Então, títulos da dívida agrária, no prazo de até 20 anos, prazo de até 20 anos, e títulos da dívida pública é 10 anos. É mais rápido, tá? Mais rápido, tudo bem? Dívida pública, 10 anos. Legal? Agora, ó, cuidado com essa confisco. Supremo tá votando a questão da liberação das drogas, né? Maconha, para uso recreativo, né? Você que gosta de brincar com a maconha, fumar de vez em quando, né? O Supremo está julgando se isso vai ser liberado ou não, ou se isso vai ser considerado ainda tráfico de drogas ou consumo de entorpecentes. Doutores, por isso, preste atenção. A Constituição fala no artigo 243 que se na sua casa for descoberto, se o governo pegar que na sua casa você faz plantação de drogas ou usa para trabalho escravo, você vai perder a sua casa, tá? Então, quem usa o imóvel para plantação de drogas ou para trabalho escravo vai perder a sua casa. E aqui, pessoal, é sem indenização, tá? Sem indenização. E quem é que pode me desapropriar sem me pagar nada? A União. É sem indenização e somente a União pode te desapropriar. Então, muita atenção com relação à desapropriação com fisco, que ela é um confisco mesmo, né? Porque nas outras modalidades, você vai receber alguma coisa. Na confisco, você não recebe nada. Agora, preste atenção aqui comigo, ó. O particular, o proprietário, ele vai receber uma cartinha com uma oferta de indenização. Se ele não gostar do valor, que ele não é obrigado a gostar, aí o juiz é que vai arbitrar, conforme uma perícia que vai ser feita no imóvel, o juiz vai arbitrar qual é o valor justo de indenização, tá bom? Agora, se o particular concordar com o valor da oferta de indenização que o ente público vai fazer, aí nesse caso não precisa de juiz. O juiz só será questionado caso o particular não concorde com o valor da indenização, tá bom? Tirando a confisco, as outras pagam indenização. Por isso que o particular tem que concordar com o valor, tá bom? Agora, ó, cuidado com uma mudança na lei que agora permite a arbitragem para negociar valor de indenização, tá? Então, caso o particular, o proprietário do imóvel que vai ser desapropriado, concorde, é possível ter arbitragem, né? Aí vai ser colocado um juiz arbitral que vai definir, vai atribuir um valor de indenização. Só não esqueça que a arbitragem é só se o dono do imóvel concordar com a arbitragem. Ele discorda do valor da indenização, mas ele concorda com a arbitragem. Caso contrário, vai ter que ser pela via tradicional. Qual que é a via tradicional? Juiz. Legal? Vai ter que ser pelo juiz. Tá bom? Doutores, seguindo aqui com o nosso estudo do direito administrativo, uma lei que tem caído muito na prova é a lei de improbidade. Por quê? Porque ela foi recentemente atualizada, né? Recentemente foi editada a lei 14.230, e por esse motivo eles estão cobrando muito a nova lei de improbidade, tá bom? O que você tem que lembrar? Atos de improbidade são atos de enriquecimento ilícito. Lembra quando o particular, o funcionário público, né, começa a aumentar de patrimônio de maneira inexplicável? Isso é enriquecimento ilícito. Ou quando o servidor público, o agente público, causa prejuízos à arrecadação do governo. Isso se chama prejuízos ao erário, né? Erário, pessoal, é a conta bancária do governo. É todo o dinheiro que o governo arrecadou. A gente vai falar de financeiro daqui a pouquinho. Então, todo o dinheiro arrecadado pelo Estado é erário. E o que acontece se eu roubar dinheiro público, se eu desviar? É ato de improbidade, porque eu estou prejudicando o erário. Ou quando eu violo, né, a violação de princípios da administração. Não falamos agora há pouco? Princípio da legalidade, né? Princípio da motivação. Quando eu violo princípios, isso causa, né, ato de improbidade, tá bom? O que então vai acontecer? Eu vou sofrer uma ação. E nessa ação, o que o governo quer? O governo quer que eu devolva o que eu peguei. Então, se eu enriqueci ilicitamente, eu vou ter que devolver o dinheiro. Se eu prejudiquei o erário público, eu vou ter que devolver tudo que eu peguei. Se eu
violei os princípios da administração, eu vou pagar uma multa, tá? Percebam que essa lei, ela tem um viés patrimonial. Não é um processo criminal. Essa lei, ela não classifica como um processo criminal. Ela é uma lei de ressarcimento. É uma ação judicial para você ressarcir o que você pegou. A ideia aqui é punir, individualizando a conduta do servidor público e fazer com que, além dele devolver o que ele pegou, ele não trabalhe mais, pelo menos, né, durante um tempo, na administração pública, tá? Pedro, quem pode entrar com essa ação caso o servidor público tenha praticado um desses atos? Bom, diz a lei que é o Ministério Público. A lei fala que o titular da ação seria o Ministério Público. Porém, o Supremo falou que, além do Ministério Público, quem mais pode entrar com a ação? A administração pública. A própria administração que foi lesada pelo servidor público, se eu trabalho para o Estado de Goiás, é o Estado que vai entrar com a ação contra mim. Se eu trabalho para o município de São Paulo, é o município de São Paulo que vai entrar com a ação contra mim, tá? Então, tanto o Ministério Público ou a administração, ambos podem entrar com a ação de improbidade. E quanto tempo, Pedro, eles têm para entrar com essa ação? Ó, o prazo que eles têm é de até 8 anos, tá? Eles têm 8 anos para entrar com essa ação contra mim, tudo bem? E, pessoal, tomem um cuidado, porque na lei antiga, antes da lei de 2021, o prazo era de 5 anos, tá bom? O prazo era de 5 anos. O Supremo Tribunal Federal disse que esse prazo de 8 anos só vale a partir da nova lei, tá? E quando saiu a nova lei? Outubro de 2021. Então, só vale a partir da nova lei, tá bom? Se o ato foi praticado antes de outubro de 2021, a gente aplica a lei antiga. Qual que é a lei antiga? 5 anos. Se o ato foi praticado depois ou a partir de outubro, aí nós vamos aplicar 8 anos, tá? 8 anos contados da data do fato, da data em que ele praticou um desses atos aqui de improbidade. Seja ele danos ao erário, seja ele enriquecimento ilícito ou violação aos princípios da administração, tá bom? Doutores, essa lei, ela foi criada para punir o servidor público, para punir o agente público que se vale do dinheiro, se vale da sua posição, da sua autoridade, para desviar a verba, para se enriquecer ilicitamente, né? Pedir vantagens, cobrar presentinhos. Então, tudo isso que a administração pode sofrer, a lei de improbidade veio para proteger esse tipo de ato, tá? Então, em regra, quem é o réu dessa ação? O réu é o servidor público, é o agente público, né? No seu conceito mais amplo. Só que olha a prova de domingo. E se tiver um particular envolvido? E se junto com o servidor público, com o agente público, tiver um particular? Posso também, junto, entrar contra o particular? E aí, doutores, o que você me responderia? Pode ou não pode? Se a administração pública descobrir que o agente público não agiu sozinho, junto com uma empresa, eles fraudaram a licitação e aí conseguiram, né, prejudicar o erário público, pode, pessoal? Pode a administração processar os dois ao mesmo tempo? Ou ela teria que fazer duas ações? Uma em face do servidor público e outra em face do particular? Ou, como estão ligados pelo mesmo fato, eles podem colocar todo mundo junto como réu aqui, formando aquilo que a gente chama de litisconsórcio passivo, né, no processo. E aí, me respondam, pode ou não pode? Maravilha! A NI aqui, Rodrigues de Moraes, já respondeu, sim, pode, né? A Lilian também, pode sim, Pedro. Pode, galera, exatamente, pode. Porque, nesse caso, o particular agiu em conluio, em combinação. Então, nessa hipótese, ele poderia sim colocar os dois, tá bom? Então, muita atenção nessa regra importante. Galera, quais são as principais medidas cautelares que o Ministério Público pode pedir para garantir o ressarcimento? Olha o nome, gente. Medida cautelar. O que é a medida cautelar? É uma medida de cautela. É uma medida de proteção. Então, o que eles podem pedir? Eles podem pedir o afastamento do servidor, né? Porque sabe aquele servidor que está prejudicando as investigações? Então, eles podem pedir o afastamento dele. Podem pedir bloqueio de bens. Eu não falei para vocês que essa ação visa ressarcir? Então, se o cara começar a vender o patrimônio, se o cara começar a dilapidar a sua vida fiscal, a sua vida patrimonial, o que eles fazem? Bloqueia bens, tá? Então, é possível, desde que se demonstre de forma contundente, né? Se demonstre de forma robusta
que o servidor está se valendo do cargo para destruir provas, está se valendo do cargo para destruir, para coagir testemunhas, ou está se desfazendo dos bens para que, caso seja condenado, ele não pague. Então, cuidado com o bloqueio de bens, tá? E por último, pessoal, que eu queria comentar sobre a lei de improbidade, é o acordo de não persecução civil, né? O que é o acordo de não persecução civil? É um acordo que o Ministério Público faz junto com a administração e com o acusado, né? Então, aqui é um acordo que vai envolver acordo de não persecução civil. Vai envolver o Ministério Público, vai envolver o acusado e vai envolver também a administração pública. Se todos eles firmarem esse acordo, o que, que vai acontecer? Eu não vou mais processar ele. Eu vou desistir do processo desde que ele se comprometa a devolver o que ele pegou. Se ele concordar junto com o Ministério Público e com a administração pública de devolver tudo o que ele pegou, eu posso fazer esse acordo, tá? O juiz, pessoal, ele não se intromete no acordo. A única coisa que o juiz faz é homologar o acordo, tá? Então, se for descoberto que realmente eles concordaram, todos, né, se uniram para devolver o dinheiro, o juiz só homologa, tá bom? E esse acordo, ele pode ser proposto a qualquer momento, tá? A qualquer momento, eles podem propor esse acordo, tá bom? Então, por isso, muita atenção ao acordo de não persecução civil que pode cair. Lilian, o senhor acha que a prova pode tentar pegar a gente nesse prazo? Lilian, o que a prova vai perguntar? Se esse prazo que foi criado pela Lei 14.230, ele pode ser aplicado antes da vigência da lei. É isso que a prova vai te perguntar domingo. Considerando que determinado agente público praticou o ato antes da vigência da nova lei, ele vai afirmar isso, antes da nova vigência. Qual prazo de prescrição eu vou aplicar? O da lei nova ou da lei antiga? Qual tem que ser sua resposta? Se vai aplicar o da lei nova ou da lei antiga, considerando que ele praticou o ato em 2020 e a lei, né, foi editada em outubro de 2021. Nós vamos aplicar a lei nova ou a lei antiga com relação à contagem da prescrição? Nós só vamos aplicar a lei nova, pessoal, se for a partir de outubro de 2020. Antes de outubro, não pode aplicar a lei nova, tá bom? Então, essa é a ideia. A prescrição, ela não retroage. O prazo da prescrição não retroage. Então, se não retroage, eu só vou poder aplicar o prazo da lei nova a partir de outubro de 2021. Nesse meu exemplo, como ele praticou o ato em 2020, eu vou aplicar a lei antiga. Eu não vou poder aplicar o prazo da lei nova. É isso que a gente vai fazer. Perfeito, Lilian, perfeito, Rainara. Vai aplicar o prazo da lei antiga, tá bom? Então, essa vai ser a pergunta, Lilian, que a prova vai te fazer domingo, tá? Você já está preparadíssima para acertar e sorrir na hora, né? Tem algumas perguntas que quando cai na prova, dá vontade de você levantar e falar, eu sei, mas você não pode fazer isso, senão você vai ser eliminado do exame, né? Fica ali quietinho, comemora internamente, né? Porque tem perguntas que você vai ver, você vai falar, nossa, eu estudei isso e caiu, olha que bacana, tá bom? E, pessoal, a prova vai se tornando fácil ao passo que você vai estudando mais. Pode perceber que, às vezes, uma matéria que você não tinha tanta afinidade, que você começou a entender mais, quando você vai fazer questões, parece que você tirou o óculos, né? Parece que o mundo se abriu perante a sua mente. E é assim mesmo, tá? Quanto mais você estuda, mais a prova vai ficando fácil, né? Fácil entre aspas. Por quê? Porque você está estudando. E se você está estudando, você vai lembrar na hora da prova, tá? Então, firme isso. O que você está estudando é o que vai ser cobrado na prova. Fique tranquilo. Eu estou torcendo para cair os assuntos que a gente está trabalhando aqui, tá? Galera, para a gente encerrar direito administrativo, eu queria falar sobre os contratos de concessão, né? A gente sabe que hoje o governo, ele não vem fazendo o serviço público sozinho. Hoje ele pode firmar parcerias com empresas privadas para prestar serviços públicos, né? Isso acontece muito com o contrato de concessão. Então hoje, por exemplo, rodovias. Não é a prefeitura aqui, não é o governo do estado que faz a limpeza da rodovia. Ele fez um acordo, uma parceria com uma empresa privada. Hoje, aeroportos. Aeroportos são limpos, são mantidos, não mais pelo governo, mas por empresas privadas. Energia elétrica, água, são serviços públicos que não estão mais sob o domínio do Estado. O Estado tem terceirizado, privatizado esses serviços para que empresas privadas possam agir juntamente com o Estado na prestação de serviço público, né? Isso envolve menos burocracia, isso envolve mais eficiência,
Isso envolve menos custo público, diminuição da máquina pública, né? E essa é a ideia da lei de concessão. Então é importante você saber que essas espécies de contratos são válidas, né? O artigo 175 da Constituição deu uma liberação, falou, ó, pode sim o Estado conceder à iniciativa privada, às empresas privadas que visam lucro, a prestação de serviços públicos, tá? E isso pode se dar por meio de uma concessão comum, que é a tradicional, ou por meio de uma concessão especial, também chamada de PPP, parceria público-privada, tá? Na prova, eles podem chamar de parceria público-privada ou concessão comum. O que você tem que guardar para a prova, galera? Você tem que guardar o seguinte, a concessão, ela sempre vai envolver o particular e a administração pública, certo? Então, essa é a ideia. A administração pública vai firmar um contrato, porque essa empresa ganhou uma licitação, vai firmar um contrato com o particular, com essa empresa, né? Com essa a empresa que vai prestar, de fato, o serviço público. E aí, como é que vai ficar dividida as tarefas? O particular vai prestar o serviço público e a administração vai fiscalizar. Essa seria a ideia, né? Hoje, o que você tem que lembrar? Na concessão comum, esse particular, ele tem que ser pessoa jurídica ou consórcio. Na PPP, esse particular pode ser uma pessoa física, pode ser uma pessoa jurídica ou pode ser um consórcio, tá? Então é possível sim que a prefeitura faça acordos com pessoas físicas e conceda a elas atividade, tá? Ó, só um detalhe importante. Para licitação, quando vai fazer um contrato de concessão comum ou concessão especial, tanto faz, tá? Deixa eu só apagar aqui, ó. Concessão comum ou concessão especial, qual vai ser a modalidade de licitação? Ela vai ser concorrência ou diálogo competitivo, tá? A modalidade da licitação tem que ser concorrência ou diálogo competitivo, tá bom? É uma exigência da lei. A modalidade de licitação tem que ser concorrência ou diálogo competitivo. Como que eles vão pagar? Como que esse serviço vai ser pago? Bom, no caso de concessão comum, o serviço vai ser pago pelo usuário, tá? Você mesma que vai pagar pelo serviço público, mais outras fontes de remuneração, fontes externas, tá? Então, por exemplo, locação do espaço para empresas privadas, né? Hoje a concessionária de aeroporto, por exemplo, como é que ela ganha dinheiro? Tarifa de embarque, quando você vai embarcar, você paga uma tarifa para embarcar, pegar o avião, e também ela aluga, né, o espaço do aeroporto. Ela também permite que empresas façam anúncios no aeroporto, a chamada publicidade. Perceba que isso são fontes externas, né? Quando dentro do aeroporto você verifica lojinhas para você comer, para você comprar, quando você vê propagandas dentro do aeroporto, quem está ganhando dinheiro com isso é a concessionária que está administrando o aeroporto, né? Não é o governo, é a concessionária. E o que ela faz com esse dinheiro? Ela usa para pagar os funcionários que vão fazer a limpeza, vão fazer o atendimento do aeroporto, né? A organização dos aviões, tá bom? Então lá no contrato de concessão comum, o usuário paga, mas é permitido outras fontes de remuneração. Já na concessão especial, galera, quem vai pagar ou é 100% a administração pública, e aí a gente vai dizer que essa remuneração, já que a administração está pagando 100%, a gente vai dizer que essa remuneração é administrativa, ou quem vai pagar por isso é o usuário junto com a administração. Se a prova falar que o usuário do serviço público vai pagar a tarifa, mas a administração vai também ajudar a pagar o contrato, a gente vai dizer que essa modalidade é uma modalidade patrocinada. Tá bom? Patrocinada. Então, ó, patrocinada é porque a administração patrocina parte da tarifa e o usuário paga o resto. Na administrativa, 100% é a administração que vai pagar. Isso na concessão especial. Na concessão comum, quem paga tudo é o usuário, mas a lei prevê fontes externas de remuneração, a lei prevê outras fontes de pagamento, tá bom? E galera, qual que é o prazo de duração de um contrato de concessão comum? O prazo tem que ser determinado, mas a lei não fala prazo mínimo nem máximo, tá? Ela só diz que o prazo tem que ser determinado. Já na concessão especial, nós temos prazo mínimo de 10 anos, de 5 anos, perdão, prazo mínimo de 5 anos e prazo máximo de 35 anos, tá bom? Então eu não posso firmar uma PPP por mais de 5, nem menos que por menos que 5
e nem por mais que 35. Vou repetir, eu não posso formar uma PPP por menos que 5 anos e também não posso fazer por mais que 35. Então, hoje, galera, às vezes você vai numa rodovia, não é o governo que está fazendo a manutenção daquela rodovia, é uma empresa privada. Você vai no aeroporto, não é o governo que está mantendo o aeroporto, é uma empresa privada, tá? Você usa seu celular, pode reparar, seu celular não é do, a operadora não é do governo, a operadora é privada, Claro, Vivo, Tim, Oi. Ela está prestando um serviço público, que é serviço de telecomunicações, mas porque ela tem um contrato de concessão com o Estado, com a União, no caso, né? E aí a União, o que ela faz? Ela fiscaliza por meio das agências reguladoras, né? Então, por isso, atenção com a concessão comum e concessão especial. Agora, ó, preste atenção numa coisa que pode cair na sua prova. Quando Deus me lembra de algumas coisas, pessoal, é porque depois cai na prova. Então, preste atenção. Olha o que vai cair na sua prova domingo. Sabe a Enel aqui em Goiânia? Ela não foi vendida para a Equatorial? Durante a vigência do contrato, a Enel foi vendida para a Equatorial. Para que essa venda fosse possível, o poder concedente, que é quem assinou o contrato, a administração pública, tem que concordar com essa operação de compra e venda? Ou a Enel só chegou e avisou o governo, ó, vendi, viu? Não quero mais saber, agora eu vendi. Durante a vigência de um contrato de concessão, se a concessionária for vendida para outra pessoa, a administração pública tem que aceitar isso, ou seja, ela tem que dar um parecer positivo, ou a concessionária pode vender e a administração é obrigada a aceitar. Sua resposta na prova domingo vai ser assim, ó. Só pode vender durante a vigência do contrato se a concessionária pedir autorização da administração pública, tá? Tem que pedir. Então, para Enel ter sido vendida para a Equatorial, o Estado de Goiás teve que falar tudo bem. Caso contrário, gente, não pode, tá? Perfeito, Lília. O poder concedente, que é a administração pública, ela tem que dar anuência. Caso contrário, não pode. Legal? Vai arrebatar, vai arrebentar com essa pergunta domingo e vai acertar com tranquilidade. Legal? Galera, vamos falar de algumas súmulas para sua prova. Ó, aqui eu fiz. Anota aí para você ler. Domingo de manhã antes de ir para a prova. Tá? Súmulas que podem cair na sua prova. Súmula primeiro. 651. A autoridade administrativa, ela tem obrigação de aplicar ao servidor público a pena de demissão, em razão da prática de improbidade, tá? Então, se um servidor público está sendo acusado por improbidade, qual vai ser a pena dele? Demissão. Agora, olha o que vai cair. Independentemente, grifa isso, ó, independentemente de prévia condenação judicial. Eu não preciso esperar acabar o processo de improbidade judicial para demitir ele no PAD, no processo disciplinar. Eu posso punir ele direto no PAD, mesmo que o processo de improbidade ainda não tenha acabado, tá? Então, guarde isso, pessoal, independentemente, tá? Outra súmula sobre demissão. As hipóteses de demissão, as hipóteses estão previstas no artigo 132 da Lei do Servidor Público. Essa Lei 8.112 é a Lei do Servidor, porque servidor não segue CLT. O servidor não segue a CLT. O servidor segue uma lei própria, tá? Não segue a CLT. E lá no artigo 132 está escrito as hipóteses de demissão. Olha a pergunta da sua prova. Se o servidor público praticar um ato que está no rol das hipóteses de demissão, presta atenção, pelo amor de Deus, para o que você está fazendo. Se o servidor público praticar alguma das hipóteses previstas na lei como demissão, a administração pode demitir ou a administração tem que demitir? Galera, a administração tem que demitir. Ela não dispõe de discricionariedade para aplicar ao servidor uma pena diferente. Se está no rol de demissão, ela tem que demitir. A prova vai falar que ao invés de demitir, ela deu uma suspensão por até 90 dias. Não pode. Se o servidor praticou um ato de demissão, um ato previsto na lei como ato de demissão, tem que demitir, tá? Outra coisa. Lembra da responsabilidade civil? Nós aprendemos na aula que toda vez que o governo tiver que indenizar, a vítima tem 5 anos para entrar com uma ação contra o governo.
Toda vez que o governo tiver que indenizar, a vítima tem que entrar com uma ação contra o governo no prazo de 5 anos. Agora, preste atenção. São imprescritíveis. Então, nunca prescreve. Se o objetivo da ação indenizatória é com relação aos atos de perseguição política durante o regime militar. Se a prova falar que o que a vítima está buscando é um dano moral ou um dano material pelas práticas de tortura, de perseguição política durante o regime militar, o STJ diz que essas ações são imprescritíveis. Doutores, o regime militar no Brasil, o último regime militar, durou de 64 a 86. 86, olha que ano nós estamos. Mesmo assim, eu ainda posso entrar com a ação? Pode. Porque são imprescritíveis, tá? São imprescritíveis. Lembra que eu falei do princípio da motivação? E eu disse para vocês que quando o governo for instaurar, vou voltar aqui, ó. Quando o governo for instaurar uma portaria do PAD, ó, lembra disso? Ó, presta atenção. Olha Deus falando de novo, ó. Portaria de instauração do PAD. E eu disse a vocês que não precisa motivação? Não precisa. Olha o que diz a súmula. Olha o que diz a súmula 641. A portaria de instauração do PAD, ó, prescinde. O que significa essa palavra que a gente confunde na hora da prova? Dispensa. Prescinde significa dispensa a exposição detalhada dos fatos, tá? Prescinde significa dispensa a exposição detalhada dos fatos. Então não precisa detalhar. Onde que eles vão detalhar? No relatório final. Quando acabar, pessoal, o processo de investigação, o processo termina, a fase de inquérito, lembra muito o inquérito policial. A fase de inquérito, ela termina com um relatório conclusivo. É como se fosse o delegado de polícia, não é delegado aqui, é só para você fazer uma associação. O delegado de polícia termina o inquérito policial e manda para o Ministério Público. Aqui, a comissão que está julgando, que está fazendo o inquérito, faz um parecer de um relatório final. E esse relatório, ao invés de ser encaminhado para o Ministério Público, porque aqui a gente está falando de um processo administrativo, ele é encaminhado para o chefe do acusado. Ele vai ser encaminhado para a autoridade pública para quem aquele acusado trabalha. E aí, quem vai julgar, quem vai punir, é o chefe, tá? A comissão, ela só faz o parecer dando o seu entendimento. Tudo bem? Outra coisa que nós falamos, ó. Aplica-se ao particular o mesmo regime prescricional da lei de improbidade. Lembra que nós falamos agora há pouco que a lei nova de improbidade disse que o prazo é de 8 anos? E que caso o particular esteja junto, eu posso entrar numa mesma ação? Lembra que eu falei isso? Até vocês perguntaram, responderam aqui para mim. Pedro, pode entrar com uma ação só contra os dois. Não teria sentido cobrar prazos prescricionais diferentes. Porque se a ação é única, né? Então, por isso que o STJ falou que o mesmo prazo de 8 anos que vale agora, hein? Agora é 8. A partir de outubro de 2021. Esse mesmo prazo de 8 anos eu também aplico para o particular, caso ele seja réu junto com o servidor público no mesmo processo. Legal? Lembra que eu falei que o prazo do processo decadencial... Lembra que eu falei que o prazo é decadencial de 5 anos para que a administração pública anule os seus atos? Esse prazo de 5 anos pode ser aplicada aos estados e municípios. Quando? Se inexistente norma local específica. Se tiver norma local, eu aplico a norma local. Se não tiver norma local, eu aplico o prazo de 5 anos. Agora, Pedro, pode a norma local ser maior que 5 anos? Não, não pode. O Supremo diz que isso fere o princípio da isonomia, tá? Não pode ser maior que 5 anos, tá bom? E, gente, para a gente concluir, eu falei da súmula 591. É permitida a prova emprestada, né, no processo administrativo, desde que, claro, né, gente, essa prova emprestada seja uma prova lícita. O Brasil, ele não adota a utilidade de provas ilícitas. O modelo adotado pelo nosso poder legislativo é que no Brasil só se admite provas lícitas. Você sabe qual que é o prazo de duração, em regra, de um processo disciplinar? Está na lei do servidor público que um processo disciplinar ele tem que acabar no máximo, em 120 dias.
60 dias mais 60, porque pode prorrogar, né? Então, o prazo original é 60, posso prorrogar por mais 60. Que a prova vai te perguntar, o excesso de prazo, ter demorado mais do que esses 120 dias, causa nulidade? Não. De acordo com a STJ, só vai causar nulidade, se houver demonstração, provas, de que houve prejuízo à defesa. Gente, se o processo disciplinar demorou um ano, tinha que ter acabado em 120 dias. Demorou um ano. Isso vai trazer nulidade? Não vai. A não ser que o acusado consiga provar que essa demora gerou prejuízo à sua defesa. Por exemplo, demoraram para ouvir a testemunha. Demoraram para fazer a perícia no computador do acusado. E essa demora fez com que o computador queimasse, fez com que a testemunha morresse. Aí eu posso alegar que houve prejuízo, porque eles demoraram muito. Agora, o mero excesso de prazo, o mero não término em 120 dias, não gera nulidade por si só. Legal? E aí, pessoal, estamos bem? Como vocês estão se sentindo aí? Preparados para a prova? Aqui são as minhas apostas para o direito administrativo, para a sua prova de primeira fase. Espero que você tenha se recordado desses principais temas e que eles sejam cobrados domingo para que você gabarite as 5 questões, tá? Eu não consigo falar aqui de licitações, senão a gente vai dispor aqui de um tempo muito grande. É um tema que também é recorrente, mas não dá para eu trabalhar aqui licitações com vocês nesse tempinho que eu tenho, tá bom? Vamos falar de direito financeiro? Vamos falar agora de direito financeiro? Gente, o que que eu aposto sempre em direito financeiro? Primeiro, as leis orçamentárias, né? Lembra que orçamento é uma lei. E por ser uma lei, precisa de aprovação do Congresso Nacional. Falando em âmbito nacional, do Congresso. Em âmbito estadual, da Assembleia. Em âmbito municipal, da Câmara dos Vereadores, tá? O que que a prova perguntou no exame 38? O que que é o plano plurianual? Então, o que que eu vou falar para vocês aqui? O que que é a LDO? A Lei de Diretrizes Orçamentárias é uma lei que orienta a LOA, tá? É uma lei que traça as prioridades. Essa é a função da LDO. Traçar as prioridades do governo para o próximo ano, tá? Então, quando eu quero saber quais são as prioridades do governo para o próximo ano, como que eu sei disso? Está na LDO. Quais são as metas, os planos para o próximo ano? Isso estará na LDO. Detores, o que tem que ter na LDO também? Na LDO, qualquer aumento de salário, qualquer criação de cargos, aumento de salário, criação de cargos, precisa estar previsto na LDO. Eu só posso aumentar o salário de um servidor se antes isso estava escrito na LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, tá? Outra coisa também importante, na LDO é que vem trazendo alteração na legislação tributária, tá? Eu só posso alterar a legislação tributária se isso estiver previsto na LDO, tudo bem? Essa é a ideia da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Agora, quanto que o governo está gastando esse ano? Quanto que o governo está investindo em educação, saúde, esse ano? Onde que eu vou achar isso? Na LOA. A LOA, ela determina quais são as receitas e as despesas que o governo vai ter no ano corrente, tá? No ano presente. Então, todas as receitas e despesas no ano que o governo pretende arrecadar são as receitas. Aquilo que o governo pretende gastar são as despesas. No ano, tá na LOA. Qual é a vigência da LOA, pessoal? 1º de janeiro até 31 de dezembro, tá? Então, o orçamento do ano que vem, preste atenção, o orçamento do ano que vem estará previsto na LOA. Mas quais são as prioridades que o governo vai dar para o ano que vem? Isso vai estar previsto na LDO. A LDO, ela vai traçar as prioridades. Ela vai orientar como que o gasto vai ser feito. Agora, para eu saber efetivamente, até hoje, quanto gastou em educação, saúde, segurança pública, eu vou olhar na LOA, tá bom? Gente, esse período de 1º de janeiro a 31 do 12 é chamado de princípio da anualidade, tá bom?
1º de janeiro a 31 é chamado de princípio da anualidade, tá bom? E aqui eu também coloquei uma aposta minha com relação ao ciclo orçamentário. O que a prova pode cobrar? Gente, a iniciativa do projeto de lei orçamentária, a iniciativa é privativa do chefe do executivo, tá? Congresso Nacional não pode iniciar um projeto de lei orçamentária, tá bom? Você aprendeu lá em constitucional que vício de iniciativa gera inconstitucionalidade formal da lei. Então, se eu não respeitar a iniciativa, que é privativa do chefe do executivo, isso gera vício de inconstitucionalidade, tá bom? Quem é o chefe do executivo? Presidente, governador e prefeito. Cada um na sua casa, cada um na sua esfera, né? Então, a iniciativa tem que ser do chefe do executivo. Quem que aprecia o projeto de lei? Quem vai apreciar é a comissão orçamentária, tá? Eles fazem uma comissão orçamentária e a comissão orçamentária é que vai fazer as emendas, é a comissão orçamentária que vai fazer as análises, né, de como o governo pretende gastar o dinheiro público, tá bom? Depois vai para plenário, tá bom? Vai para o plenário. Então, primeiro tem que ser aprovado na comissão de orçamento e depois vai para o plenário. Lembrando que aqui nós estamos falando de maioria simples, né? Como orçamento é uma lei ordinária, qual que é a maioria que eu preciso para aprovar? Maioria simples. E depois vai para sanção ou veto do presidente, tá? Aí lembra que o presidente tem até 15 dias úteis para sancionar a lei ou para vetar a lei inteira ou algum trecho, algum artigo, algum inciso, tá bom? Ele não veta palavras, pessoal. Ele veta o artigo, o inciso, tá bom? O parágrafo. Ele não veta palavras. Se ele não falar nada em 15 dias, nós vamos considerar que houve sanção, tá bom? Se ele não falar nada, nós vamos considerar que houve sanção. Havendo sanção, o orçamento tem que ser disponibilizado em até 30 dias para começar a fazer o orçamento valer, tá bom? O presidente da República, depois que a lei é sancionada, ele tem 30 dias para começar a pagar as pessoas, os entes, né, os seus órgãos, as suas secretarias, com relação ao orçamento aprovado, tá bom? Todo orçamento tem que ser aprovado pelo Congresso Nacional. Pedro, isso em âmbito federal, pessoal. Em âmbito estadual, Assembleia Legislativa. Em âmbito municipal, Câmara dos Vereadores. Eu preciso que você faça essa simetria na sua cabeça para não achar que todo o orçamento de Goiânia vai para o Congresso Nacional. Não. O orçamento de Goiânia vai para a Câmara dos Vereadores de Goiânia. O orçamento do Estado de Goiás vai para a Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. E o orçamento da União vai para o Congresso Nacional. Tá? Faça essa simetria na sua cabeça para você não se perder. Tá bom? Galera, depois que o orçamento é aprovado, ele vai ser controlado. Quem fiscaliza se o orçamento está sendo usado de maneira correta? O próprio órgão, é o chamado controle interno, exercido pelo próprio ente federativo. O próprio ente federativo faz o seu controle. Esse é o chamado controle interno. Mas o que a prova mais gosta de perguntar é o controle externo, feito pelo Tribunal de Contas e feito pelo Poder Judiciário, e também feito pela população, que é o chamado controle social, tá? Controle social, quem faz é a população. Controle externo, também, quem faz é o Tribunal de Contas, representando o Poder Legislativo, né? E o Poder Judiciário, ele pode sim ser questionado quando aquela ideia do mínimo existencial, né, a reserva do possível está sendo justificada para deixar de entregar o mínimo. O mínimo existencial não pode deixar de ser entregue, justificando que não tem dinheiro para pagar, tá? Então, cuidado com esse controle externo que o Tribunal de Contas faz. Galera, lembra que nós temos o Tribunal de Contas da União, que é o TCU, e nós temos o Tribunal de Contas dos Estados, que é o TCE. O que acontece com os municípios? O município não pode criar o seu próprio Tribunal de Contas, tá? Não pode. O que nós temos dentro do TCE é o Tribunal de Contas dos Municípios, no plural. Por quê? O próprio Tribunal de Contas Estadual cria, lá dentro, uma equipe que vai cuidar das contas municipais de todos os municípios do seu estado.
Então, não é um tribunal por município. É um tribunal que cuida de todos os municípios daquele estado-membro, tá bom? Então, é sim, é proibido pela Constituição criação de tribunais de contas de cada município. Isso está lá previsto na Constituição Federal, tá bom? Esse controle, pessoal, ele é exercido durante toda a vigência do orçamento. Se por acaso pegarem que o orçamento não está sendo gasto de maneira adequada, vai haver esse controle, tá bom? Ó, doutores, você precisa lembrar desses princípios aqui. Eu preciso que você lembre desses princípios orçamentários. O que é o princípio da exclusividade? Só pode ter no orçamento matéria orçamentária. Lembra disso? Só pode ter na lei do orçamento tema orçamentário. Eu não posso tratar de outro tema que não seja tema orçamentário, porque senão isso viola o princípio da exclusividade. Se eu tiver lá um assunto eleitoral, se eu tiver lá dentro um assunto que não tem nada a ver com orçamento, isso fere o princípio da exclusividade, tá? Princípio da anualidade é aquele princípio que diz que o orçamento ele dura um ano. E esse ano é igual o calendário civil, né? É o mesmo ano civil, 1º de janeiro, 31 de dezembro. O que é o princípio da unidade? Unidade. Cada ente federativo tem um orçamento. Cada ente federativo tem um orçamento, tá? Tem um orçamento. Lembra? Aí dentro desse orçamento, o que vai ter dentro desse único orçamento? O documento fiscal. Documento fiscal, o orçamento, documento de investimentos, e dentro desse orçamento vai ter o orçamento da Seguridade Social. O orçamento da Seguridade Social. Todos esses três documentos vão tudo no mesmo orçamento. Seguridade Social, o que o governo vai gastar com a Seguridade Social? Tudo que o governo vai gastar com investimento de empresas estatais, tudo que o governo vai gastar de despesas rotineiras. Documento fiscal, documento de investimentos e documento da Seguridade Social. Gente, presta atenção. Esses três documentos vão agrupados no mesmo orçamento. Por isso o princípio da unidade. Cada ente federativo tem um orçamento e dentro desse orçamento nós temos três documentos. O documento fiscal, o documento de investimentos e o documento da Seguridade Social. Então, a LOA, Lei Orçamentária Anual, ela vai ter três documentos formando um único orçamento para cada ente federativo. Quantos orçamentos tem a União? Um. Quantos orçamentos tem o Estado? Um. Cada Estado tem o seu. Quantos orçamentos tem o município? Um. Princípio da unidade orçamentária. Agora, o que é o princípio da universalidade? Quando eu abrir esses orçamentos, que despesas e receitas tem que estar lá dentro? Todas. Eu não posso deixar nada de fora. Todas as receitas e todas as despesas devem ser colocadas dentro do orçamento. Todas. Todas. Não pode deixar nada de fora. Se a alternativa falar que ele esqueceu de deixar de colocar uma despesa ou esqueceu de colocar uma receita, você vai assinalar que isso viola o princípio da universalidade. Se a prova falar que o Ministério Público do Estado mandou o orçamento separado do Estado, isso fere o princípio da unidade. Porque todos os órgãos do mesmo ente federativo mandam um único orçamento que tem três documentos. E dentro desses orçamentos, desses documentos, tem que ter todas, sem exceção, receitas e despesas. Princípio da universalidade, tá? E o equilíbrio orçamentário é aquilo que diz que as receitas e despesas devem ser equilibradas. Eu não posso gastar mais do que eu ganho, tá? Essa é a ideia. Eu não posso ter mais despesas do que aquilo que eu arrecado. É claro que isso, gente, é um equilíbrio. Não é matematicamente certo, tá? Porque nem a gente em casa consegue fazer isso matematicamente zero a zero. Imagina o governo com tantos órgãos, tantas secretarias, tá? Então, equilíbrio é ideia de parâmetro. O que eu tenho que usar como referência? Tentar equilibrar receitas e despesas, não gastando mais do que eu posso arrecadar. Legal? Gente, esse é um assunto que acho que vai cair e eu vou terminar com isso. Repartição de receitas, tá? Lembre-se que hoje a principal receita arrecadada pelo governo é a receita tributária, tá? Principal receita é a receita tributária, o que na linguagem do direito financeiro a gente chama de receitas derivadas. Receitas derivadas
são aquelas que derivam do patrimônio do particular. E é a receita tributária. Imposto, taxa, contribuição de melhoria, tudo é tributo. Agora, presta atenção. Os tributos da União não ficam com ela, tudo. Parte do que ela arrecada, ela manda para os estados. Olha a setinha aqui, ó. Ela manda para os estados. E parte do que ela arrecada, ela manda para os municípios. E os estados, olha a setinha, parte do que eles arrecadam, eles mandam para os municípios. Meus amigos, você precisa saber disso. Que tudo que o governo arrecada não fica com ele, porque existe uma repartição de receitas obrigatória. E o que que a repartição de receitas obrigatória fala? Que a União tem que mandar dinheiro para os estados têm que mandar para os municípios e a União tem que também mandar para os municípios. O único ente público que não reparte com ninguém, são os municípios, tá bom? Até porque, né, município é o que menos arrecada, tá bom? Ó, presta atenção. O que que a União tem que mandar para os estados? Imposto de renda. Ela tem que mandar IOF ouro. E ela tem que mandar parte do que ela arrecada com imposto residual. Lembra que imposto residual é imposto novo. O que que a União manda para o município? Imposto de renda dos seus servidores. Servidores do município. Ela manda ITR, e aqui o ITR, ela pode mandar 50% ou ela tem que mandar 100%. Quando que ela vai mandar 100% de ITR? Quando houver a capacidade tributária. Lembra, lá no direito tributário, que eu posso transferir a capacidade para o município do ITR? Aí, nesse caso, o município fica com 100%. Se o município não fiscaliza e arrecada o ITR, ele fica com 100%. E a União tem que mandar também IOF para o município, tá? Tem que mandar IOF para o município, tudo bem? IOF, ouro, né? Ouro. O que que o Estado tem que mandar para o município? IPVA, 50% do que arrecada de IPVA e 25% do que arrecada de ICMS. Pedro, a prova vai me perguntar os percentuais? Doutores, sinceramente, eu acho que não. Mas se você puder, tenta dar uma memória fotográfica aqui nesse quadro, tá? Aqui, ó, o imposto de renda que a União manda para os estados é dos servidores estaduais, tá? No caso dos impostos de renda, tem que ser 100%, tudo bem? 100% de imposto de renda dos servidores estaduais que a União cobra vai para o município, vai para o estado, e 100% do imposto de renda que a União cobra dos servidores municipais vai para o município. O IOF ouro, 30% vai para o estado e 70% vai para o município. Tudo bem? E o imposto residual, 20%. Tudo bem? 20%. Então, assim, tenta memorizar isso que é mais importante, para que na prova você consiga acertar que a repartição de receita obrigatória tem que seguir esse modelo e eles têm que mandar o dinheiro, eles não podem reter. Bom? Agora, Pedro, e aquela receita voluntária? Aquela repartição de receita que o governo manda se quiser. Gente, como ela é voluntária, o governo manda se quiser, tá? O governo manda se quiser. Mas só tem um requisito importante. Lembre-se que o ente recebedor, o ente que vai receber, o ente que está recebendo o dinheiro, tem que ter criado todos os seus impostos. Se um prefeito está pedindo dinheiro emprestado da União, dinheiro emprestado para os estados é o que a gente chama de receita voluntária. Nesse caso, galera, o município tem que ter criado todos os seus impostos, não é todos os seus tributos, hein? O município tem que ter criado todos os seus impostos para que ele possa pedir dinheiro emprestado, porque isso é repartição voluntária, né? Então, quando tem calamidade pública, aqueles fatos mais extraordinários, o governo, ele empresta, ele fala, ó, vou dar um dinheiro aqui para a prefeitura conseguir reconstruir a cidade. Isso é repartição voluntária. Isso não é tirado da repartição obrigatória. Isso é repartição voluntária, mas que também tem um requisito. A pessoa que está pedindo dinheiro tem que ter criado todos os seus impostos, tá bom? Eu desconfio que nessa prova, das duas questões de financeiro, uma delas vai ser sobre repartição de receitas. Gente, obrigado por ter me acompanhado até aqui. Batemos a meta aqui de conseguir concluir o assunto
nessa 1h20, né? Em que nós trabalhamos 1 hora de administrativo, 20 minutos de financeiro. E, ó, se você amanhã for pro bate-bola, galera, olha como você está revisando a matéria, como a matéria está ficando fresca na sua cabeça, como o conteúdo está aqui, ó, na sua memória de trabalho. E aí, na prova domingo, você não vai esquecer se tudo der certo. Agora, controla o seu emocional, tenta manter aqui o seu equilíbrio. Eu sei que não é fácil, você está indo para um desafio que a gente sabe que muita gente acaba não conseguindo, mas você vai conseguir, porque você está estudando, você está fazendo a sua parte, né? Deus fala que se você fizer a sua parte, manter a fé, você é capaz de remover montanhas. Então, calma, que vai dar certo. E domingo, você estará agora, mais ou menos, 11h20, indo para a porta da prova para receber a sua vitória, que vai ser a sua aprovação na primeira fase. E claro, se você escolher o tributário ou administrativo, terei o prazer, se você assim quiser, que eu conduza você para a sua aprovação também na segunda fase, tá bom? Gente, obrigado aos que me acompanharam ao vivo, né? Lilian, Marcos, enfim, todo mundo que está aqui, Rainara, tá bom? Obrigado mesmo aos que também não se manifestaram aí, mas obrigado. Essa aula vai ficar gravada, tá certo? Então você vai poder assistir essa aula gravada posteriormente. Claro que até amanhã, né? Porque domingo é o dia da sua aprovação e você tem que estar aí firme e vai dar tudo certo, eu tenho certeza, tá certo? Vejo você no bate-bola, então, amanhã, você que é aqui de Goiânia, você aqui da região, não esqueça de pegar o seu ingresso, porque ele é necessário, apesar de ser gratuito, ele é necessário para que você consiga amanhã entrar lá no evento sem problema nenhum. E, ó, eu vou abrir o evento, hein? Tô lá 8 horas da manhã, vou olhar para a carinha de cada um para receber ali a aprovação, então não deixa de ir, 8 horas da manhã, eu espero vocês, tá bom? Obrigado, Clodomir, obrigado a todos vocês, um grande beijo e abraço a todos, a gente se vê nosso próximo encontro, sabadão, amanhã eu vejo vocês lá, tá bom? Tchau, pessoal, obrigado, viu?